Olá, boa noite para quem é de boa noite, bom dia para quem é de bom dia. Eu quero falar com você agora, você que está me ouvindo pelo YouTube, sobre a apostila de Ogum Xoroquê. Você, primeiramente, eu quero dar um recado para você que já adquiriu a apostila. Se de repente, por algum motivo, a sua apostila ainda não chegou, pode ser que você tenha escrito até mesmo para o e-mail errado. Então o que eu peço para você encarecidamente? Envie o comprovante de pagamento anexado, envie o seu nome, o seu endereço. Nos próximos dias você já vai estar recebendo a sua apostila. Você vai enviar para o e-mail, anote aí, altarxoroque@hotmail.com. Deve estar aparecendo aí no seu vídeo. Escreva, envie o comprovante de depósito e nos envie o seu endereço correto, inclusive com CEP, para que eu possa estar enviando via SEDEX ou via PAC para você esta apostila, tá ok? Para você que ainda não adquiriu a apostila, agora nessa segunda versão nós temos a mesma apostila, um pouco melhorada, né? Nos deu muito trabalho essa apostila. Ela toda não é xerox, não é cópia, ela é feita, ficou muito boa, é como se fosse uma impressão de um livro numa editora. Ficou muito bom, a arte ficou muito boa e nós trouxemos várias novidades, inclusive para essa segunda versão nós também estamos enviando a vela de Ogum Xoroquê. E você vai estar me enviando, após adquirir esta apostila, o seu nome completo, a sua data de nascimento e, se tiver uma foto, para eu estar colocando o seu nome no altar que nós temos ali no templo de alta magia. Nós temos um altar de Ogum Xoroquê, em breve eu vou estar mostrando esse altar e vou estar ocultando as fotos. Não vou mostrar você ali não, para que as pessoas vejam que você está ali. Pode ficar tranquilo. Mas vou estar mostrando para que você veja que realmente esse altar existe e ele é firmado. Essas apostilas são a preço de custo e servem para manter o altar de Ogum Xoroquê. Tá? Eu sempre falo isso porque ela é tão forte, ela é tão bem acabada, o material é tão bom que se nós fôssemos cobrar por essa apostila seria muito caro, né? Então você vai estar escrevendo, vai receber a apostila, você vai receber a vela de 7 dias, para fazer durante os 7 dias as evocações de Ogum Xoroquê. Você faz a primeira evocação e faz o pedido, faz a segunda evocação e faz o pedido, faz a terceira evocação e faz o pedido, e faz a oração de Ogum Xoroquê. Ele é o rei da magia, o dono do ouro. Ogum Xoroquê não perde guerra, não perde batalha. Procure conhecer mais sobre esse orixá Ogum Xoroquê, tá ok? Você vai ficar maravilhado e maravilhada com Ogum Xoroquê. Eu vou mostrar para você a apostila. Não dá para ver direito aí na sua casa, mas eu vou estar mostrando para você um pouco sobre a apostila. A apostila é esta, tá bom? Ela é toda bonita, toda encadernada, tá? Nós fizemos questão de colocar aqui na capa Ogum. Por quê? Você vai ter a imagem de Ogum Xoroquê dentro da apostila. Nós não colocamos aqui fora para não assustar talvez algumas pessoas que vão ver por curiosidade na sua casa, tá? Então, aqui, olha, muito bonita. Você pode ver um papel colorido, grosso, de capa mesmo, muito bem feita. A apostila ficou linda e, mais do que linda, ficou maravilhosa. Visite aí altarxoroque.com, www.altarxoroque.com. Olha, aqui nessa apostila você tem as 3 conjurações de Ogum Xoroquê. As 3 conjurações. Você também a oração de Ogum Xoroquê, a grande oração de Ogum Xoroquê pedindo ajuda. Essa oração é muito forte, é muito boa essa oração. É a oração que você vai fazer para ter sua vitória. Também tem a oração da riqueza, nós acrescentamos algumas orações. Oração da riqueza, tem também a oração da riqueza abundante para ser feita quando você acordar. A hora que você for acordar, você vai fazer a sua oração, para o seu dia ser próspero, em todas as formas. Tem a oração da fartura. Nós temos também, acrescentamos nessa apostila, 3 orações ciganas para atrair prosperidade na sua vida. 3 orações ciganas para atrair prosperidade na sua vida. São 3 orações. Também tem a oração da bênção do dinheiro. Quando você recebe o seu salário, você vai fazer esta oração. A bênção do dinheiro. É uma oração para abençoar o seu dinheiro. Porque o dinheiro que você recebe, ele passou na mão de bêbado, prostituta, passou na mão de viciado. Então quando você recebe o seu dinheiro, coloque a mão sobre ele e faça essa oração. Você vai ver que você vai fazer muito mais com o seu dinheiro. Oração de Santa Sara para prosperidade. Oração para pedir fartura e bênção. Oração da fartura. Oração à cigana esmeralda, que traz muita prosperidade. Oração milagrosa para proteção, contra a miséria, contra a necessidade. Muito boa essa oração. E também nós trazemos aqui dentro, no meio da apostila, tem um ritual muito fácil de fazer. Você faz na sua casa para que haja prosperidade, fartura e traga uma melhoria na sua vida profissional. Olha que maravilha! Muito boa essa apostila. Ensina também você a fazer esse ritual. E como se não bastasse, como se já não fosse bom, ela traz mais uma apostila junto dela, que é como usar a magia para atrair riquezas. Como usar a magia para atrair riquezas. Essa segunda parte, ela ensina a neomagia. Como funciona de verdade a neomagia, a mentalização, a palavra. Você vai ter práticas simples, fáceis, para começar a atrair riquezas para a tua vida. Então essa apostila, olha, essa segunda apostila, ela tem aqui mais 100 páginas. Então assim, toda ela, são 100 e poucas páginas aqui, de uma apostila muito boa e vitoriosa para a tua vida. Não deixe de adquirir essa apostila escrevendo para altarxoroquê@hotmail.com e adquira a sua apostila do Altar Xoroquê. Coloque o seu nome também no nosso Altar Xoroquê. Vença, saia do vermelho. Você que está andando em círculos, saia do vermelho. Abrace Ogum Xoroquê como seu protetor, como seu defensor e prospere. Para de ver as outras pessoas prosperando e você ficando para trás, tá? Para de andar em círculos. Venha. Temos o Pacto com Ogum Xoroquê, temos o Altar Xoroquê, temos o Pacto da Magia Goétia, muito forte, e você pode estar fazendo conosco, tá ok? Fica aqui o meu abraço, visite o meu site www.magoanael.com.br e também aneldesalomão.com.br. Um grande abraço a você, inscreva-se no meu canal e sempre que tivermos novidades você será avisado, tá ok? Um abraço! E bom dia para quem é de bom dia, boa noite para quem é de boa noite. Um abraço do Mago Anael.